liga aí ligou mas é para ligar onde na verdade é claro ah é tem que ser ligado na verdade ligado, ligado na, verdade. na verdade muito bom nosso podcast com você novamente nosso ligado na verdade como é bom a gente ficar ligado na verdade né ouvindo a palavra de Deus e ouvir boas explicações sobre diversos assuntos do dia a dia. Eu sou João Lucas Barroso, sempre com você aqui no Ligado na Verdade. O Inácio não está presente hoje, mas na próxima ele vai estar se Deus quiser. E hoje a gente recebe com muito carinho a Socorrinha Alves, ela que é educadora cristã na Igreja Cristã Evangélica de Nova Russas, é formada em educação cristã pelo Sibima, e a é esposa do Israel. Tudo bem, Socorrinha? Prazer recebê-la. Olá, João Lucas. Prazer é todo meu de estar aqui. Muito bem. Socorrinha já passou por aqui, né, Socorrinha? Já. Já esteve aqui no nosso Ligado na Verdade e hoje vai falar de um assunto muito importante: o que é ser uma mulher virtuosa? João Lucas, o mundo ensina várias coisas sobre mulheres, né? A gente sabe que o mundo secular vai ensinar muitas coisas, mas a palavra de Deus vai dizer que uma mulher virtuosa é uma mulher de valor uma mulher temente a Deus, uma mulher que busca é, diante de Deus ser uma boa esposa, uma boa mãe, ser uma boa filha, né? Tem muitas outras coisas que a Bíblia vai dizer sobre uma mulher virtuosa. Isso é interessante porque o mundo, né? Ele às vezes ele pressiona a mulher a ter uma carreira promissora. Isso envolve sempre ganhar dinheiro, ter fama e às vezes acaba entrando na igreja e as Cristãs, né? As mulheres de Deus acabam também deixando essa influência entrar de forma negativa em sua vida. Isso. Hoje em dia, se você escolhe ser uma dona de casa, né? Ah, se você decide não, eu vou casar, ser dona de casa, cuidar do meu marido e dos meus filhos, você é quase apedrejada, né? Só que Deus, Ele criou a mulher com funções. A mulher ele, ele criou para ser auxiliadora e a auxiliadora é você cuidar dos filhos do marido é você proporcionar um bem-estar no lar trazer paz paz de Cristo né para o lar mas a mulher de Provérbios 31 vai dizer sobre o valor dela dentro de casa então não é errado uma mulher trabalhar não é mas uma mulher que abrir mão deixar de cuidar dos filhos Deixar de cuidar do marido e, ah, eu vou decidir agora trabalhar porque eu quero trabalhar e abrir mão da família para isso, é, está indo contra as verdades e os princípios que Deus proporciona para a vida da mulher. Uma mulher temente a Deus, né? Uma mulher que teme a Deus. Não é errado a mulher trabalhar. Mas ela pode ser auxiliadora, ela pode trabalhar, ela pode trabalhar no lar, pode ter um emprego também, mas que ela não abra mão de cuidar dos filhos, de trazer a, a educação que Deus quer para o lar, né? No texto de Provérbios, se a gente for dar uma olhadinha, existe uma mãe que dá um conselho para o rei Lemuel. E esse conselho que ela dá, ela vai falar exatamente que ele procure. É, no, em uma mulher o valor dela que aí ela vai dizer no, no, no texto que não é as o exterior dela não é as joias não é as roupas mas o valor dela está em temer a Deus é aquilo que, que vai fazer dela ser uma boa esposa uma boa mulher é o temor dela é a virtude dela é o temor os jovens né, às vezes eles buscam alguém para casar esquece de olhar o conteúdo né o que é, o que tem dentro, digamos assim, né? Às vezes foca na beleza e foca em outras coisas, mas esquece de olhar se aquela pessoa, aquela moça especificamente, tem algum compromisso com Jesus, realmente, né? Porque se ela ama a Cristo, então ela vai procurar ser essa mulher virtuosa, né? E muitas vezes os jovens, eles esquecem de ouvir os bons conselhos que as suas mães dão. Muitas vezes os jovens, eles esquecem essa parte, né? De ouvir os bons conselhos. Muitas vezes é. Ah, quando a mãe diz, meu filho, olha o caráter, olha o caráter tanto da menina quanto do rapaz, procure, busque se é de boa índole, se é de boa família, né? Principalmente o, o homem, se é, às vezes ele quer uma mulher de caráter, quer uma mulher virtuosa e tem que buscar o que, que Deus quer, a mulher que Deus quer. E aí ele também tem que se tornar o homem que Deus quer, se... Para ter um, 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 uma família abençoada, tem que olhar todas, todo o projeto que Deus quer, né? Mas a mulher virtuosa tem muitas características, né? Eu quero saber quais são. <laughs> ela é sábia. Ela é uma mulher temente a Deus. Ela zela pela família. Ela é uma mulher honrada. Ela é uma mulher trabalhadora. A Bíblia vai dizer que ela não dá lugar à preguiça. Ela também é uma mulher que sabe reconhece a beleza verdadeira. Em Provérbios 31, 30, vai dizer: a beleza é enganosa e a formosura é passageira, mas a mulher que teme ao Senhor, é, essa será, será elogiada. Outros versículos que, que vai falar, vai dizer que ela tem força, né, dignidade. Lá em Provérbios 31,25, que ela. Busca se tornar uma mulher mais sábia, mais forte, pois esta é, desenvolveu o seu caráter. Então, a mulher de Deus, ela busca todos os dias cuidar do lar, dos filhos e do marido. É o oposto do que o mundo ensina. Porque o mundo vai ensinar que você tem que dar primeiro lugar a. Não, você tem que fazer uma faculdade, você tem que ser alguém na vida, você não tem que depender de homem. Enquanto Deus diz que quem é o provedor é o esposo, né? Deus uh, vai, vai mostrar na palavra dele que o homem, ele é o cabeça do lar. E muitas mulheres, elas, mesmo sendo cristãs, elas vão na contramão do que Deus diz. Deixa o feminismo entrar no coração e muitas vezes se tornam mulheres ranzinhas, rabugentas, mulheres é, rixosas, né, reclamonas dentro do lar. E não é isso que Deus quer. Deus quer uma mulher virtuosa, uma mulher capacitada. Um, a mulher virtuosa, embora tantos problemas que há dentro de casa, mas é uma mulher grata, né, uma mulher que agradece a Deus pela família, pelo esposo, independente dos problemas, né. Com certeza, né? E é interessante observar que é, uma mulher virtuosa, a gente está focando aqui em uma mulher já casada, com família, mas não importa a faixa etária, ela, uma, por exemplo, uma garota de 12 anos, né? Uma jovem aí de 18, solteira, pode e deve ser uma mulher virtuosa. Porque, como estamos vendo, né, a mulher virtuosa é uma moça, é uma mulher cristã né, que ama ao Senhor Jesus. Então, vai procurar honrar a Deus dentro das suas responsabilidades. Se, por exemplo, uma menina de 14 anos, né, obviamente está ainda debaixo da autoridade do pai e da mãe, Isso. vai procurar honrar pai e mãe, vai Isso. procurar obedecer o pai e a mãe. Ela é uma menina virtuosa, digamos assim, né? Isso. Ela vai ser uma menina virtuosa. E a partir dali, ela vai manter a fidelidade dela com Deus, é, honrando os pais. E aí vai ser, é, a partir dali ela vai começar honrando os pais, servindo ao Senhor, procurando, ah, orando primeiro, procurando o futuro esposo. Né? Você vai ver ali no texto de, de Provérbios que a mãe de Samuel dava Lemuel, perdão, dava bons conselhos. E não é só a mãe que deve orar pelo filho, pelo futuro casamento dos filhos, mas a própria a moça, ela já deve estar orando, pedindo ao Senhor o futuro marido e que ela se torne uma mulher também sábia, virtuosa, uma mulher que honra o Senhor, uma mulher de fidelidade, porque a mulher virtuosa é uma mulher fiel, onde o marido confia nela, né? O marido é ele deposita essa confiança nela. Isso é interessante porque talvez algumas meninas, né, podem pensar: ah, eu vou ser uma grande mulher virtuosa quando casar, Não, você tem que já ser agora, né? Exatamente. É, na sua realidade neste momento onde você estiver, uma mulher virtuosa, né? Honrando a Deus em casa na faculdade, na sua escola, no seu trabalho, né? Sendo uma mulher honesta, que se importa com o próximo. Enfim, é uma, isso faz parte da caminhada cristã. Ninguém é perfeito, né? Ninguém, tá, é, é, ninguém consegue é, obedecer a tudo da noite para o dia. É Exatamente. uma caminhada onde o Espírito Santo vai nos aperfeiçoando de acordo com o caráter de Jesus, né? Exatamente. João Lucas, tem outra coisa que... Uh, Deus, ele colocou o homem para ser o provedor, para ser o cabeça do lar... Para ser o protetor da família, a mulher ela tem outros, outras coisas que Deus colocou também, além de auxiliadora, né? Além de auxiliadora, ela vai ser mãe, ela vai ser uma boa dona de casa. E aí entra nos detalhes, fazer, fazer a, ter uma boa culinária, né? Ela vai lavar roupa, vai fazer muitas coisas que hoje as mulheres elas colocam isso como um ponto muito negativo dentro da família e hoje muitos muitos jo muitas jovens adolescentes elas não estão ainda aprendendo antigamente os nossos avós nossas avós elas já ensinavam quando a gente entrava ali na adolescência a gente já sabia fazer tudo né porque já existia uma preparação para o futuro casamento hoje as moças, elas não estão sendo preparadas. E estão casando sem nenhum treinamento, né? Sem nenhum treinamento, exatamente. E mais ainda, muitas vezes já vão para o casamento, entram no casamento com o princípio não cristão, um princípio que vai contra as verdades de Deus. Porque quando a gente se torna uma mulher, de, uma mulher sábia, você se torna uma mulher generosa. Você se tornou uma mulher mais doadora, né? Uma mulher mais trabalhadora, é uma mulher produtiva. É, hoje nós vemos em, em muitos adolescentes só estudar. Tem tem que fazer outras coisas. Lógico que isso não é um martelo batido sobre isso, mas é uma preocupação com relação ao futuro, né? Uma mulher virtuosa, a Bíblia vai dizer que ela é uma mulher de valor. Quais são esses valores que que Deus dá para essa mulher? Vai dizer que ela é muito mais do que uma joia. Ela preserva e valoriza os valores morais. Nela né? é uma mulher que tem moral, que ela tem ela tem essas virtudes, né? E principalmente a questão da própria palavra de Deus. Ela entende as verdades de Deus, ela é uma mulher que sabe conversar, que sabe falar, ela honra o marido. Muitas vezes a, o marido, o esposo, ele é honrado, ele é bem visto por causa da esposa. É interessante o que a palavra de Deus diz, né? Então, é, quem tem uma esposa virtuosa, né, tem um, tem um grande tesouro, né? Então, que, que a mulher que esteja agora nos ouvindo, né, procure se tornar através do arrependimento. Da confiança na palavra de Deus, né? E já estamos aqui imaginando que estamos conversando com alguém que conhece a Jesus, né? Então, se Exatamente. você conhece a Cristo como Salvador, você tem que buscar ser assim, essa mulher para a glória de Deus. E, obviamente, a sua família vai ser abençoada, vai ser né? abençoada, a sua família vai ser realmente é, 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 honrada diante da sociedade, né? para a glória de Deus. Tamo junto, no Ligado na Verdade. Muito bem, queremos então agradecer, Socorrinha, por participar. No nosso podcast passa rápido, mas foi muito bem explicado. Muito rápido. <laughs> tem algo a acrescentar para Tem muitas pra gente? coisas, né, João Lucas? Existe? Tem muitas coisas a ser acrescentada. Então deixa eu perguntar aqui: como Cristo ele é glorificado, né, na vida de uma mulher virtuosa? Através das ações dela, da conduta dela, do exemplo dela. Muitas vezes não precisa falar, mas você conhece de longe a mulher virtuosa, a mulher valorosa. Verdade. É, ela é, é uma mulher que não reclama uma mulher que é grata é grata a Deus verdade. olha uma mulher grata João Lucas uma mulher grata ela é diferente não só porque é cristã mas uma mulher que realmente agrada a Deus é uma mulher que onde ela está ela é bem vista não só por causa da conduta mas pelo brilho de Cristo é o exemplo, o, o caráter de Cristo vai estar nela. E é através dali que as pessoas vão olhar para ela e vão dizer: essa mulher é diferente. Nós precisamos, né, João Lucas? As mulheres precisam ter esse caráter de Cristo para se tornarem mulheres virtuosas, mulheres val valorosas, boas servas do Senhor. E boas donas de casa também, né? Uma boa esposa. E aí uma coisa chama a outra, né? E. E sobre a mulher virtuosa, tem tantas outras coisas que a gente poderia aprender, mas leiam Provérbios 31 e meditem nesse texto, meditem e busquem o conhecimento de Deus, porque é somente Ele que vai fazer a gente se tornar uma mulher valorosa através do Espírito Santo. Muito bem, obrigado, Socorrinha, por participar. Então, você que nos acompanhou, manda esse podcast para qualquer pessoa. Está disponível no site Rádio Seara e na sua plataforma de podcasts preferida. Valeu, Socorrinha. Obrigado. Até uma próxima vez, Obrigado, se Deus João assim Lucas. permitir. Amém. Obrigada. E aí, curtiu? Podcast Ligado na Verdade é uma produção da Rádio Seara FM 102,7.